Caros espectadores da tragédia humana, a solidão é como um manto escuro que envolve a alma, e eu, que já fui o centro do espetáculo, agora me vejo como um palhaço sem risadas. O que é poder, senão um jogo de sombras? Um trono construído sobre os escombros de relações desfeitas. Na busca insaciável por controle, eles me baniram, como se eu fosse a praga que traz a tempestade. Mas, vejam só, agora são eles que tremem, perdidos na vastidão do vazio que deixei para trás. Cada aliado que se afastou em nome da ambição é uma facada em um coração que já não pulsa como antes. Por que a lealdade foi sacrificada no altar da vaidade? O eco das risadas compartilhadas ressoa na escuridão, como um lamento de um passado que se desfaz em sombras. O riso que antes unia agora é uma memória distante, um eco que se transforma em dor. Eles não perceberam que, ao me expulsar, se condenaram a um abismo de solidão, onde o silêncio é ensurdecedor. Qual é o preço a se pagar por esse poder ilusório? Um poder que se transforma em prisão, um fardo que pesa nos ombros daqueles que creem que podem controlar o destino. O orgulho é um veneno que corrói a alma, e aqueles que se acham superiores, agora, são meras marionetes sem fios, dançando no vazio que eu deixei. O que eles não compreendem é que, neste jogo macabro, a verdadeira força reside na escuridão. E essa escuridão agora é minha companheira, meu consolo. A traição é uma faca de dois gumes. A lealdade é uma moeda que se desvaloriza a cada dia, e aqueles que um dia se disseram meus, agora se veem refletidos nas mesmas sombras que o hábito. O que eles ganharam com suas escolhas? Um vazio existencial que se agiganta a cada momento. Eles se tornaram espectros de si mesmos, assombrados por uma presença que agora é uma lembrança amarga. A ironia é cruel. Eu que fui banido, sou agora o eco da dor que reverbera em seus corações. Eles se afastaram, mas o que realmente deixaram para trás? Um universo de risadas e momentos compartilhados que se transformaram em cinzas. A solidão é uma prisão, e o riso, uma máscara que esconde a tristeza. Eu sou o palhaço que dança no escuro, mas a música que toca é uma melodia triste, uma canção de desespero que os outros não podem ouvir. Enquanto eles se deleitam em suas conquistas ilusórias, eu me lembro do calor das risadas, da camaradagem que agora é apenas uma sombra. A dor é um professor implacável, e eu aprendi que, por trás de cada sorriso, há um abismo profundo. Um abismo que agora os consome, uma escuridão que não pode ser ignorada. Eles me expulsaram, mas a ironia é que agora são prisioneiros de suas próprias escolhas. A solidão não é apenas um destino que eu carrego. É um legado que deixei para aqueles que acreditaram poder me silenciar. Agora, eles são os protagonistas de suas próprias tragédias, enquanto eu sou a risada que ecoa na noite. A escuridão se tornou meu reino, e a ausência deles é a luz que revela a verdadeira essência do poder, a vulnerabilidade humana. Assim, danço entre as sombras, sabendo que a solidão que me abraça também é um manto que eles escolheram vestir. O tempo, implacável e justo, trará a lição que todos precisam aprender. E quando olharem para trás, verão que, ao me expulsar, foram eles que se tornaram reféns do próprio orgulho, deixados a vagar na escuridão que agora é sua única companhia. O poder é uma ilusão, um espelho quebrado que reflete a ambição desmedida de almas perdidas. Em um mundo caótico, onde a moralidade se despedaça como vidros sob os pés, a busca incessante por controle transforma aqueles que deveriam ser aliados em sombras de si mesmos. O trono que ocupava era feito de promessas quebradas e risos sufocados, um império construído sobre a areia da traição. Eles pensaram que poderiam me banir, que poderiam apagar o fogo que queimava em meu peito. Mas o fogo não se extingue, ele se transforma, e agora, a chama da vingança arde mais intensa na escuridão. O orgulho, essa serpente traiçoeira, sussurra em seus ouvidos, fazendo-os acreditar que são imortais. Mas o que é a imortalidade em um universo onde tudo é efêmero? As decisões que tomam hoje são sementes de dor que florescerão na solidão amanhã. A cada passo que dão em direção ao poder, se afastam da essência do que realmente importa, a conexão humana.
Eles se tornam prisioneiros de suas próprias ambições, acorrentados por um desejo insaciável que nunca poderá ser satisfeito. Olhem ao redor, vejam o efeito dominó que suas escolhas têm. Um golpe aqui, uma traição ali, e tudo desmorona como cartas de um baralho mal construído. A queda é inevitável, e quando ela chegar, não haverá ninguém para segurar suas mãos. Eles se isolam em suas torres de marfim, cercados por muros invisíveis, acreditando que estão seguros. Mas a solidão é uma companhia cruel, e a cada dia que passa, a realidade se torna mais insuportável. O poder que tanto almejam é uma prisão dourada, onde a liberdade é uma lembrança distante. O que é poder, senão um fardo que se arrasta? Aqueles que se acham superiores são meras sombras, dançando em uma balança desequilibrada, onde a arrogância pesa mais que a empatia. E assim, enquanto eles se perdem em seus próprios labirintos de pretensões, eu me regozijo na simplicidade da dor. A dor é um mestre que ensina lições que a vaidade nunca poderá compreender. Cada lágrima derramada, cada riso sufocado, é uma nota na sinfonia da vida, uma melodia que ecoa na eternidade. A ironia se revela em cada esquina. Eles acreditaram que poderiam me silenciar, mas agora são os que gritam em um silêncio ensurdecedor. A dor que causaram em busca de poder é uma sombra que os persegue, uma sombra que nunca poderá ser dissipada. Eles não percebem que, ao me expulsar, abriram uma porta para um abismo sem fim, onde a solidão é a única companheira que restou. O eco de suas ações se transforma em um lamento, uma canção triste que reverbera nas paredes de suas almas cada vez que a noite cai. A vida é um jogo de xadrez, e cada movimento tem suas consequências inevitáveis. Eles pensaram que poderiam ser os reis do tabuleiro, mas não perceberam que o verdadeiro poder reside na vulnerabilidade. A cada traição, a cada passo em falso, eles se tornam peões, sacrificados em um jogo onde não tem controle. E eu, que sou o mestre das sombras, danço entre eles, observando a queda de suas ilusões. Assim, a solidão se torna um destino compartilhado, uma lição amarga que todos precisam aprender. No fim, o que resta é a verdade crua. O poder é um caminho solitário, e aqueles que não reconhecem isso estão fadados a vagar perdidos em um deserto de desespero. Quando finalmente olharem para trás, perceberão que, na busca por controle, se tornaram reféns de suas próprias escolhas. E eu, o palhaço das sombras, estarei lá, rindo da ironia de suas vidas despedaçadas, enquanto o tempo, implacável, traz a justiça que tanto teme. A traição, essa velha amante que nos seduz com promessas de poder e controle. Ela desliza como uma serpente, sussurrando palavras doces dos ouvidos dos ingênuos, aqueles que acreditam que a lealdade é um jogo em que podem ser os vencedores. Mas a lealdade é um conceito frágil, feito de cristal, que se quebra ao primeiro golpe de ambição desmedida. Quando a luz da confiança se apaga, o que resta é um abismo de solidão, um eco de risadas que agora se transformam em lamentos. Orem para os aliados que um dia marcharam ao meu lado. Eles me abandonaram, como folhas secas ao vento, em busca de um poder que nunca seria deles. A traição é como uma faca de dois gumes, corta o laço que une, mas também arranha a carne de quem a empunha. Cada um deles, ao se afastar, acreditou que poderia se erguer, que poderia ascender em sua própria torre de marfim. Mas o que encontraram? O frio da solidão, a sombra do arrependimento, e a dor de ter perdido não apenas a mim, mas a si mesmos. As relações que construímos são delicadas, como fios de seda. Um puxão, um movimento errado, e tudo se desfez. Quando se afastaram, pensaram que eu era a fonte do veneno que infectava suas almas. Mas a verdade é que o veneno sempre esteve dentro deles, alimentado pela dúvida e pelo ego. Quem se beneficiou, então? A resposta é simples: ninguém. A traição não traz vitória, apenas um campo de espinhos onde flores de amargura brotam em solo infértil. Eles não perceberão que, ao me expulsar, se tornaram prisioneiros de suas próprias escolhas, encurralados por um destino que não podem controlar. A ironia das relações quebradas ecoa em cada esquina. Eles dançam em círculos, acreditando que estão no controle,
enquanto a dor que infligiram se transforma em um fantasma que nunca os deixará em paz. A traição alimenta a solidão, e a solidão é uma companheira insuportável. Olhando para o espelho, não veem a imagem distorcida de quem realmente se tornaram? As risadas que compartilhamos agora são ecos de um passado que se desvanecem, sombras de momentos que se tornaram irreais. A cada dia, a distância entre nós cresce como um abismo, e a dor se torna um lembrete constante da fragilidade da lealdade. E assim, a solidão se transforma em um eco. Cada passo que dão em direção ao poder é um passo em falso, uma dança macabra que os leva mais longe da essência do que significa estar verdadeiramente vivo. A traição não é um ato isolado, é uma corrente que, uma vez quebrada, não pode ser reparada. E aqueles que se afastam de mim agora caminham sozinhos, perdidos em um deserto de suas próprias criações, sem um mapa, sem um guia. Eles não perceberam que a verdadeira liberdade reside na conexão, e o que eles buscaram foi uma ilusão que só trouxe desespero. Portanto, a traição se revela como um espelho que reflete o vazio existencial que agora os consome. O que poderia ter sido um caminho compartilhado se tornou um labirinto de solidão, onde cada corredor é uma lembrança amarga do que foi perdido. A dor que causaram em sua busca por poder é uma sombra que os persegue, uma sombra que não pode ser dissipada. Eles se tornaram prisioneiros de suas próprias ambições, e essa prisão é mais sombria que qualquer cela. No final, a traição é uma dança triste, onde todos saem machucados. E eu, que me tornei um espectador dessa tragédia, observo enquanto eles se debatem em suas próprias redes de engano. A solidão que construíram se torna um destino compartilhado, uma lição amarga que, se puderem aprender, os libertará. Mas até lá, continuarei dançando nas sombras, rindo da ironia de suas vidas despedaçadas, enquanto o tempo, implacável, traz a justiça que tanto teme. A dor, essa velha companheira que se instala em nossos corações como uma sombra persistente, é mais do que um mero sentimento, é uma força que molda e transforma. Em cada cicatriz que carrego, há uma história, um eco de decisões erradas e de traições que não pude evitar. Enquanto a solidão se torna uma amiga silenciosa, eu sou forçado a enfrentar a verdade nua e crua. A dor é um mestre implacável, e em seu seio, encontramos uma forma de aprendizado. Quando olho para trás, vejo os rostos dos que me abandonaram. Eles não sabem, mas a dor que infligiram é um reflexo da dor que agora compartilho. Cada um deles, ao se afastar e buscar seus próprios interesses, não apenas me deixou, mas também se deixou para trás. Eles pensaram que a liberdade estava no poder, mas o que encontraram foi um labirinto de solidão. O que poderia ter sido um caminho repleto de risadas e conquistas agora é um desfiladeiro de lamentos. A ironia é cruel. Acreditaram que me expulsar era um ato de bravura, mas, na verdade, foi um ato de desespero. A dor não é apenas uma experiência individual, ela se propaga como um vírus, atingindo todos ao redor. Eles não se deram conta de que a solidão que agora os envolve é a mesma solidão que eu abracei. O peso do abandono é insuportável, e, no silêncio que se segue, ouvem um eco de suas escolhas. O que era uma sala cheia de risadas se tornou um cemitério de memórias. As palavras não ditas, os momentos não compartilhados, tudo isso se transforma em uma carga que ninguém pode carregar. A dor é um lembrete constante de que as ações têm consequências, e esse eco ressoa em cada um de nós. A dor também é uma lente. Ela nos faz ver o mundo por uma perspectiva diferente, onde a fragilidade das relações é exposta. É nesse momento de introspecção que percebemos que o verdadeiro aprendizado vem do sofrimento. Olhando para dentro, confrontando a própria dor, entendo que não sou o único a carregar esse fardo. Aqueles que se afastaram de mim agora se veem cercados por uma escuridão que eles mesmos criaram. A solidão, essa amante traiçoeira, se torna um espelho que reflete não apenas quem eu sou, mas quem eles se tornaram. Eles se perderam em suas ambições, em suas ilusões de grandeza, e agora são sombras de si mesmos. O riso que um dia compartilhei com eles agora é apenas um eco distante, um sussurro perdido em um mar de desespero.
O vazio que deixaram em meu coração se transformou em um abismo que eles agora habitam. Através da dor, encontramos significado. Cada lágrima derramada, cada sorriso que se apagou, traz consigo uma lição. O reconhecimento de que todos estamos conectados, de que a dor é uma experiência compartilhada, é o que nos torna humanos. Aqueles que me expulsaram, em seu orgulho, não perceberam que também se tornaram prisioneiros de suas próprias escolhas. O tempo, esse artista implacável, traz à tona a verdade que tanto teme, o que vai, volta, e a solidão é um destino que todos podemos encontrar. À medida que a vida avança, a dor se torna um guia. Ela nos ensina a importância da empatia, da conexão humana em um mundo caótico. Se ao menos pudesse entender que a verdadeira força reside na união, na capacidade de enfrentar as adversidades juntos, talvez encontrassem um caminho de volta. Mas, por ora, a solidão é o que os aguarda. Eles dançam em círculos, presos em suas próprias armadilhas, enquanto eu observo, em silêncio, essa tragédia se desenrolar. A busca por significado em meio ao caos emocional é uma jornada solitária, mas é nessa escuridão que encontramos a luz. O eco da dor, que um dia foi um grito de desespero, agora se transforma em um murmúrio de esperança. E assim, enquanto o tempo passa, continuo a rir da ironia de suas vidas despedaçadas, sabendo que a verdadeira justiça é a lição que a dor nos ensina. O riso, essa máscara brilhante que usamos para encobrir nossas inseguranças, revela-se uma espada de 2 gunas. Ele é o escudo que ergui diante do mundo, a armadura que me protege das feridas que a vida insiste em infligir. Mas, ao mesmo tempo, é uma arma afiada, capaz de cortar não apenas os que me cercam, mas também a mim mesmo. Em um mundo onde a escuridão é a única constante, o riso se torna um eco de nossa própria desolação. Na dança insana da vida, o riso é o verso mais triste de uma canção que ninguém canta. Ele se transforma em um grito silencioso, uma declaração de guerra contra a dor e a traição. Cada risada que emito ressoa como uma explosão em um campo de batalha abandonado, onde soldados já não estão mais. Para o mundo, sou o palhaço, a figura cômica que diverte, enquanto por dentro arde uma tempestade de solidão e arrependimento. O riso, que deveria ser um símbolo de alegria, se torna um lamento disfarçado, uma ironia amarga que ecoa em cada canto escuro da minha existência. As gargalhadas que um dia compartilhei com os que me traíram agora se tornaram ecos de uma era perdida. Lembro-me de momentos em que o riso era sincero, onde a alegria se misturava à camaradagem. Mas a ambição, esse veneno que corrói as almas, transformou aqueles momentos em um pesadelo. A solidão se instalou como uma sombra, e cada riso que dou agora é um lembrete da distância que se criou entre nós. O que poderia ter sido uma sinfonia de felicidade se tornou uma melodia triste, uma canção de solidão que se arrasta pela eternidade. No fundo, o que realmente escondemos por trás do riso? As lágrimas que não derramamos, as verdades que não ousamos enfrentar? O riso é uma fachada, uma ilusão que nos impede de ver a feiura que reside em nossos corações. Enquanto os outros riem, eu me pergunto, será que eles também sentem o peso da solidão que me acompanha? Será que, ao rirem, estão apenas tentando afastar a escuridão que os ameaça? A dualidade do riso é um paradoxo, ele pode unir, mas também pode separar, tornando-se um abismo entre as almas. E assim, a solidão se instala em meu peito, como um visitante indesejado. Cada risada que ecoa se transforma em um grito de desespero que ressoa em um vazio sem fim. No silêncio da noite, quando as luzes se apagam e o mundo se cala, sou deixado com o peso de minhas escolhas. O riso, que deveria ser libertador, se torna uma maldição, uma lembrança constante de que a alegria é efêmera e a dor, persistente. Mas é nesse desespero que encontramos a verdadeira força. O riso, embora distorcido, se torna uma ferramenta poderosa. Ele me permite desafiar a dor, olhar nos olhos da solidão e rir dela. É uma forma de resistência, uma afirmação de que, apesar de tudo, eu ainda estou aqui. Enquanto os que me abandonaram se afundam em suas ilusões, eu sigo adiante, armando-me com o riso como um escudo contra a escuridão.
O que eles não entendem é que eu aprendi a transformar minha dor em arte, e cada riso que dou é um ato de rebeldia contra o destino que me foi imposto. O riso, portanto, é a minha arma em meu abrigo. Ele pode ser uma máscara, mas também é um manifesto. Em um mundo que tenta me silenciar, eu riso, eu grito, eu me recuso a ser apagado. E no final, quando tudo se desfizer, quando os ecos de nossa existência se dissiparem no vácuo, o que permanecerá será o riso, ressoando na eternidade, como um lembrete do poder que reside na solidão e na dor. É a marca indelével que deixo, não apenas para mim, mas para todos aqueles que ousaram me esquecer. A vida é um teatro, em cada ato, a solidão se transforma na protagonista de uma peça trágica. O palco está iluminado, mas as cortinas estão pesadas e escuras, como as almas que vagam por este mundo sem saber o que realmente buscam. O que é poder, senão uma ilusão que nos seduz e nos aprisiona? Há aqueles que, em sua busca desenfreada por controle, esquecem que a verdadeira força reside na conexão humana. Eles se cercam de muros altos, acreditando que estão protegidos, mas a solidão é uma amante traiçoeira que sempre encontra um jeito de entrar. Cada escolha que fazemos é uma flecha lançada ao vento, nunca sabemos onde vai parar. O orgulho, essa armadilha sedutora, pode nos levar a acreditar que somos invencíveis. Mas o que acontece quando a poeira assenta e a verdade aparece? As consequências de nossas ações são como sombras que nos seguem, mesmo nas noites mais claras. E assim, o eco da solidão se torna uma melodia incessante, um lembrete amargo de que o que construímos pode desmoronar em um piscar de olhos. Convidar o público a olhar para suas próprias escolhas é um ato de coragem. Cada decisão, por menor que pareça, é um passo em direção a um destino. O riso que compartilhamos, a confiança que depositamos, tudo pode ser desfeito em um instante de arrogância. O que vocês, que agora me observam, estão fazendo para evitar que a solidão se torne sua fiel companheira? É fácil criticar as ações dos outros, mas e quando o espelho reflete suas próprias falhas? Imaginem por um momento a rotina insuportável que se torna a vida de alguém que se afasta das conexões verdadeiras. Os encontros superficiais, as conversas vazias que se arrastam como sombras em um dia nublado. A cada dia, a solidão se aprofunda, como um lago sem fundo onde não há esperanças de resgate. O que poderia ser um maço forte se transforma em uma corda bamba, prestes a se romper. E, quando isso acontece, a queda é dolorosa e silenciosa, como um sussurro que se perde no vento. O que resta quando o poder se dissipa e as ilusões se desfazem? O vazio. Um abismo que consome tudo, onde cada risada compartilhada se torna um eco distante. Meus ex-aliados, aqueles que acreditavam que poderiam me banir e viver sem mim, agora enfrentam a mesma solidão que eu abracei. O jogo de poder é uma dança macabra, onde todos são parceiros na tragédia, e quando a música para, a realidade se impõe. O que se ganha com a traição? Apenas a certeza de que a solidão estará à porta, pronta para acolher aqueles que se esqueceram do verdadeiro significado de lealdade. Rir da dor é uma forma de resistência, mas é preciso lembrar que esta resistência não é eterna. A vida, com suas reviravoltas, pode oferecer uma segunda chance, mas também pode ser implacável. O tempo, esse juiz cruel, não perdoa. Ele se revela como um maestro que rege a sinfonia de nossas vidas, e cada nota tocada é uma lembrança das escolhas que fizemos. O que vocês farão quando a música cessar? O que restará de vocês quando todos os aplausos se transformarem em silêncios ensurdecedores? A solidão é um destino compartilhado. Aqueles que me abandonaram agora encontram-se diante do mesmo espelho que eu enfrentei. O poder é efêmero, mas a dor é eterna. É um ciclo implacável, uma lição amarga que não pode ser ignorada. Por isso, convido vocês a refletir, a olhar para dentro e questionar, até que ponto suas escolhas os levarão. A empatia e a conexão humana não são apenas palavras, são a essência do que significa viver. E se não forem cultivadas, o que resta é a solidão como a verdadeira rainha deste reino sombrio. Lembrem-se, a vida é uma escolha constante. E,
em cada escolha feita, a marca da solidão pode se tornar indelével. Quando as luzes se apagarem e o riso se calar, que legado vocês deixarão? O eco da dor ressoará em suas memórias, como um lamento que não se apaga. E assim, a solidão, essa velha conhecida, poderá se tornar a única companheira fiel em um mundo que não perdoa. A solidão é uma sombra que se estende, como uma névoa densa que engole os últimos vestígios de luz. Aqueles que acreditaram estar livres de mim agora dançam ao som de um silêncio ensurdecedor. O eco das risadas que outrora compartilhamos se transformou em um lamento solitário, como o canto triste de um pássaro perdido em um céu sem estrelas. O que é a vida, senão uma série de escolhas que nos levam a um destino inevitável? Cada decisão se torna uma marca, um rastro indelével que não se apaga. O legado que deixei para trás não é um monumento de poder, mas um espelho quebrado que reflete a fragilidade da lealdade. Aqueles que se afastaram, acreditando que poderiam se livrar do fardo que o representava, agora se veem enredados nas teias da solidão. A traição, essa faca de dois gumes, corta não apenas aqueles que são traídos, mas também os que a brandem. O que ganharam com isso? Um vazio que se alastra por suas vidas, como uma doença que se espalha sem cura. A solidão é um destino compartilhado, uma lição amarga que não se ensina em livros. Eles, que se sentiram fortes ao me expulsar, agora enfrentam o frio da ausência. As risadas que coavam nas noites de festa se tornaram ecos distantes, como um som que se apaga antes de chegar ao ouvido. O que resta quando a máscara do poder cai? Apenas a crueza da realidade, nua e crua, mostrando que no final, todos somos vulneráveis. Como um artista que pinta sua obra-prima, a vida também é uma tela em constante transformação. Cada traço, cada cor, é uma escolha que define o quadro que apresentamos ao mundo. Mas quando a paleta se esgota e as tintas secam, o que sobra? Um vazio que consome, onde cada emoção se transforma em uma memória dolorosa. Aqueles que acreditavam que o poder os protegeria agora se deparam com um abismo sem fundo, onde a luz não entra e a esperança se esvai. Esse ciclo implacável de traição e solidão não é apenas meu, mas de todos que ousaram acreditar que poderiam escapar das consequências de suas ações. O tempo, implacável em sua marcha, traz à tona a verdade que muitos tentam esconder. O legado de um homem que riu diante da dor é agora um fardo pesado para aqueles que se afastaram. Eles se tornaram prisioneiros de suas próprias escolhas, e a ironia é que a liberdade que buscavam se transformou em uma prisão. O eco da dor ressoa em seus corações, como um tambor que bate incessantemente, lembrando-os do que perderam. O que é a dor, senão uma professora severa, que ensina lições difíceis e muitas vezes cruéis? A dor é compartilhada, um fardo que todos carregamos, mesmo aqueles que se sentem acima dela. O que fazer quando a solidão se torna sua única companheira? Quando as vozes que outrora animavam seus dias se calam, e o silêncio grita mais alto que qualquer palavra. A busca por significado em meio a esse caos emocional é um caminho solitário. E, no entanto, é uma jornada que todos devemos enfrentar. O que vocês, que agora ouvem minha voz, deixarão como legado? O que suas escolhas dirão sobre vocês quando a poeira assentar e o espetáculo da vida chegar ao fim? O riso que um dia foi sua arma pode se transformar em um lamento, e a solidão, essa velha conhecida, poderá ser a única que permanecerá ao seu lado. Assim, convido vocês a refletir: a marca da solidão é indelével, e suas ações, um eco que nunca se apaga. A vida é um jogo, e cada movimento carrega seu peso. Quando as luzes se apagarem, que legado vocês deixarão? O tempo é implacável, e seus ensinamentos muitas vezes vêm na forma de dor. Que suas escolhas sejam guiadas pela empatia e pela conexão, ou corram o risco de caminhar sozinhos em um mundo que não perdoa. Se você entende que a solidão pode ser uma aliada poderosa, compartilhe esta mensagem. Deixe seu comentário sobre como uma escolha difícil moldou sua trajetória e como você encontrou força nas sombras. Inscreva-se no canal para mais reflexões intensas que desvendam a verdade oculta por trás das escolhas que fazemos. Lembre-se, na escuridão,
Forjamos nosso verdadeiro eu, e é através das cicatrizes que encontramos nossa justiça. Que suas decisões ecoem com a intensidade da vida, porque o tempo sempre revela o que realmente somos.